Eu quero entender qual é o significado quando o procurador geral da República pisca para o presidente. Eu estou falando do Augusto Aras, porque o Augusto Aras já piscou para o Bolsonaro. Vocês lembram que o Bolsonaro disse que foi amor à primeira vista? E, de fato, o Aras foi escolhido, depois foi reconduzido. E agora estão faltando dois meses para terminar o mandato dele e Aras voltou a. Piscar, mas agora é para Lula. O Aras diz que não hesitou em investigar Bolsonaro, que enfrentou os desmandos da Lava Jato. E eu fico pensando, é mesmo? Foi tudo isso? Enfim, o fato é: tem gente no Centrão que quer que o Aras fique e tem pessoas do PT que também apoiam a permanência de Aras. E o argumento é que ele enfrentou os abusos da Lava Jato.